Atrás, mas não é. Toma um quê? Toma um quê? Meu Deus. Foda-se, vai. Vai atrás. Oi. Aqui eu acho que morri, né? Mano, só um pouco aqui para fora. Pronto, não vou não sair aqui. Ah, mano, isto é impossível. Isto é ridículo. E agora, agora acho que morri. Em cada lado, mano. Isto não é Fortnite. Esquece. Eu já estava perdido. Oi. Vem para aqui. Está ali uma cidade já. Olha, olha, mano. Como é que ali o gajo? Como é que só dá 58? Meu Deus. Não é possível. Se ele Jesus! Oh, mano! Foda-se! Mano, vai-te a foder! Foda-se! É surreal, mano! A sério, mano! É surreal! Não há palavras! Tem que ser! Oi! 13 anos com esta skill! Foda-se! Por amor de Deus! Meu Deus! Agora é encontrar. É, está aqui o gajo. Mano. Oi, calma, que era isto? Vocês viram a cidade que ficou ali atrás? Mano, sério, meu sincero props, mano. Acho isso do caralhão, mano. Acho mesmo do caralhão. É absurdo, mano. É estúpido mesmo. Esquece. Isto é a torneia. Sabe onde é que está lá já? Mano, como é que é? Olha para isto. Ah, nem fodendo. Mano, o gajo estava lá dentro, ficou tonto. Ah, mas agora também cheguei mal, não é? Ai! Mano, coitado. Isto é dia, meu Deus, aonde é algum dia? Foda-se. Jesus. Ridículo, mano. Meu Deus. Foda-se, incrível, mano. Um abraço, Seca. Obrigado pela rede, meu. Grande abraço, Rodrigo. Acho que não precisas, podes ganhar o jogo. Se quiseres dar para o fã, podes dar, mas eu acho que até prefiro ver-te jogar. Eu estou a perguntar para os outros, mano. Faz outros gajos. Só meio puxofra. Meu Deus. Caso é que lhes fui puxar. Pronto, vai ser assim mesmo. Só carregar as armas. Se quiserem podem ir lá.